O Mateo é um bebê muito especial, não só porque ele tem um olhar encantador, um sorriso contagiante, mas ele tem duas condições genéticas que fazem dele muito especial. Na verdade, ele tem uma condição genética, que é a síndrome de Down, e ele tem uma doença genética, que é a atrofia muscular espinhal. Ele tem tipo 1, que é o tipo mais agressivo. O principal objetivo da campanha é arrecadar o valor de mais de 2 milhões de dólares para que ele tenha a chance de tomar uma medicação, né, que se chama Zolgensma. Essa medicação é extremamente cara, porque ela tem dose única, e ela vai lá e, de uma forma grosseira, ela corrige o DNA defeituoso. Então a gente conta, na verdade, com a colaboração, com o apoio, com a empatia, né, de todas as pessoas que puderem fazer uma doação financeira, né? Isso será de uma grande valia para o Mateu. O Mateu conta com todo mundo. Um abraço apertado em todo mundo que puder ajudar o Mateu.